Stumble Guys, Moss, eu, Ne, Pede, Felê, Eletre, Bem. Let's go. Jungle Hole. Ok, gente. Eu, Neon, Pede, Felê, o Lotro. Então, é bem difícil fazer este desafio. Hello. Guys, the guys, Lake se escreve e teve e o sininho. Let's go. Já tô indo, mãe. Deixa eu ver. Let's go. Você é sem falar. Não posso falar. Ah? Deixa eu ver. Oh my god. Vemos de novo. Ah, tá travando. Não, pera.